Oi, gente, vou começar mais um vídeo aqui no canal. E sim, esse é o meu home office. Eu não sei o que aconteceu com o último vídeo que eu subi aqui pro canal, mas eu tive que apagar porque deu direito autoral. Não sei se foi por conta da música, não sei, gente. Já vai fazer algumas semanas que o meu YouTube tá assim dando problema. Aí eu sempre posto e depois eu tenho que repostar de novo o vídeo. Então vou fazer um tour aqui pelo home office, que tá literalmente vazio. Ó, pra compartilhar com vocês toda a parte da montagem. Eu vou compartilhar com vocês aqui as imagens do 3D, na verdade, em vídeo, pra vocês visualizarem como vai ficar, como tá hoje. A única coisa que eu coloquei até agora foi essa cortina. Ó, tá vendo? Que eu comprei essa cortina, que ela vai ser muito fácil pra eu fazer a manutenção aqui do home office. E eu vou compartilhar com vocês toda a montagem. Olha só. Aqui, gente, deixa eu compartilhar com vocês. Já tem tinta, já tem algumas coisas aqui. Acabou que a Lã me deu isso aqui de presente. Eu quase não uso. Onde ele tá? Na verdade, eu tava gravando ontem. Mas ele é muito bom, juro. Pra quem grava pro YouTube, enfim, grava pra internet. Vale a pena o investimento. Que fazia um tempo que eu queria ter, sabe? Enfim, aí acabou que fica aqui. Mas eu vou usar muito ele nas gravações. Então, aqui tem papel de parede que eu vou usar na decoração. Ó, tem aqui já rolo, tinta, já compramos, porque eu vou deixar tudo bem branquinho aqui no home office. E aí deixa eu explicar pra vocês. Aqui vai ficar um guarda-roupa que eu fiz planejado, sob medida pra essa parede do meu home office. Vai ficar minhas roupas, sapato. Quando eu for organizar essas coisas, pode ser que eu grave pra vocês, se vocês quiserem. Comenta aqui embaixo. Nessa parede aqui vai ficar minha mesa. Ó, minha mesa vai ficar aqui, tá vendo? E atrás tem uma estante, mas eu ainda não orcei com o marceneiro a estante, né, gente? Porque a malha planejada é caro. E o primeiro investimento que eu fiz foi o guarda-roupa e foi a minha mesa. Aqui vai ficar um jardim vertical e um espelho, né? Que eu cheguei a compartilhar com vocês, o 3D daqui, tá vendo? E aí eu vou compartilhar com vocês toda essa parte da montagem, tudo. Aqui vai ser um estúdio também de gravação, que eu vou gravar meus conteúdos aqui pro YouTube, gravar vídeo para vocês falando sobre faculdade, sobre tudo. E aqui também eu vou trabalhar, né? Então aqui vai ser literalmente um escritório depois de me formar agora da faculdade. Era algo que eu já queria, que eu necessitava e precisava de um espaço para trabalhar. Então esse literalmente vai ser meu quarto. Vocês viram a decoração que eu desenvolvi, né, no 3D? Não tem nada demais, gente. Eu fiz uma decoração super simples, mas com que funcionasse assim e que eu não gastasse tanto, né? Porque eu já investi nos armários aqui planejados para eu conseguir otimizar espaço, porque esse quarto também ele não é muito grande. E é isso, ó. Essa é a cadeira lenda que eu amo, que eu também investi para usar aqui no meu home office. Não foi tão barata. Ela é de madeira maciça e ela, a gente, tem um design tão bonito. Olha isso. Essa cadeira é meu sonho de consumo. E aí vai ficar aqui também. E eu vou contando pra vocês, né? Vou compartilhando com vocês como que vai ser toda essa montagem. Aqui vai ter uma estante, só que eu ainda não orcei com marceneiro, né, gente? Porque marcenaria é cara. E aí eu vou colocar o papel de parede aqui nesse fundo. Eu vou colocar minha imagem aqui pra vocês verem. E aí depois vão ver umas prateleiras com LED, sabe? Mas nesse começo vai ficar só o papel e depois eu fazer essa estante. Aí nessa estante eu quero colocar meus certificados, coisas de decoração, pra ficar um fundo mesmo, até pra eu conseguir gravar pra vocês conteúdo. Aqui tá minha ring light. E é basicamente isso, assim, sabe? Esse quarto ele não é muito grande, mas vai ser meu home office. Meu quarto de gravação, meu quarto de trabalho. Então vocês vão acompanhar muito minha rotina aqui nesse quarto, né? Nesse meu home office, ó. Tá vendo? Eu vou compartilhar com vocês a planta. Minha mesa eu fiz de 1,30. Então ela vai ser bem, bem funda, bem grande também. E aqui foi o guarda-roupa nessa parede toda. Nem sei quanto que é essa parede, mas eu fiz planejado pra cá. Então eu desenvolvi uns nichos, gavetões, sabe? Eu comprei algumas coisas pra organizar em minha roupa também. Então aqui vai ficar meio que um closet pra mim com as minhas roupas, mais meu home office de estudo e trabalho, sabe? Então vai ficar muito legal, gente. Eu vou compartilhando com vocês como que vai ser toda essa parte da montagem aqui do meu home office.
eu não quero pintar nenhuma dessas paredes de com cor. Ele falou, vamos pintar com alguma cor. Eu falei, não, não quero. Eu quero branquinho. Eu gosto dessa decoração atemporal. E só alguns detalhes amadeirados, sabe? E eu vou deixar assim tudo branquinho. Os armários também eu fiz branquinho, que era o jeito que eu queria. A única coisa que eu acho que eu vou precisar fazer, que eu vou compartilhar com vocês nos próximos vídeos, vai ser a minha mesa. Eu fiz madeira, só que depois eu comentei com a Alan. Eu acho que eu vou precisar colocar um vidro em cima, porque ela é branca e eu tô com medo de sujar ela, sabe? Com caneta, marcar texto, essas coisas, pra não manchar a madeira, porque ela também não foi barata, né? Planejada. E aí eu vou compartilhando com vocês como que vai ser esse desenvolvimento. Deixa eu dar uma dica pra vocês, ó. Pra quem aí quer montar um home office, enfim, minha indicação, até pra manutenção de limpeza do seu canto de trabalho ou estudo, gente, use essa persiana de PVC, tá vendo? Ela é uma persiana super fácil de manusear. Não é tão cara também, tá vendo? E ela, gente, é só você passar um paninho pra fazer a limpeza dela, tá vendo? É muito fácil, não acumula poeira. Olha, e eu super indico pra vocês essa persiana, que foi a que eu escolhi pra cá. A gente fez planejada lá pra sala, a Irlanda falou, faz pra cá a persiana com blackout de tecido. Eu falei, não, não quero aqui, eu vou colocar de PVC, porque vai ficar mais fácil pra eu conseguir limpar a manutenção, sabe? Não acumula poeira. Então, eu escolhi esse estilo. Então, eu super indico pra vocês usarem esse estilo pro home office. Vocês sabem que essa parte de estudo e trabalho, a melhor iluminação é a iluminação natural, e quanto mais iluminação, melhor. Então ela é boa porque entra muita iluminação e ela também dá essa sensação que o espaço dá essa sensação de aconchego também, tá vendo? Então ela é muito bonita. Eu comprei na Casa e Vídeo, paguei um preço muito bom nela. E assim, gente, eu super indico pra vocês ela, tá vendo? Então você pode, ó, fechar. Mas se você fechar, não tampa tanta iluminação. Mas eu sempre vou deixar ela assim aberta, porque eu gosto de iluminação, sabe? Ó, sempre vai ficar assim, entrando luz aqui no quarto, né, do home office. E é isso, eu vou compartilhando com vocês. Esse papel eu comprei na Shopee. E esse papel a gente vai aplicar aqui nesse fundo, né? Ó, a gente vai aplicar esse papel aqui nesse fundo. Minha mesa vai ficar aqui. E aí, conforme eu vou comprando as coisas pra decorar aqui meu cantinho, eu vou compartilhando com vocês, né? Eu tô pensando em colocar um jardim vertical aqui também. Enfim, gente, eu vou comprando as coisas devagarinho e vou compartilhando com vocês. Então, até agora, o que eu comprei pro meu home office foi a cortina, foi a cadeira, o papel de parede, o armário que eu mandei pro marceneiro, né, pra ele desenvolver a marcenaria planejada. Então eu fiz o armário e minha mesa. Então vai faltar alguns detalhes como espelho, jardim vertical, as prateleiras aqui na estante. Então vai faltar esses detalhes pra colocar aqui. Mas assim, grosso mesmo, já pra eu conseguir entrar e trabalhar, estudar, já vou ter, que vai ser a mesa e o meu armário pra organizar minhas coisas, né? De resto, é só detalhe que eu vou, aos poucos, compartilhando com vocês. Então, ó, já visualizam aqui meu escritório antes, porque depois eu vou gravar um tour pra vocês com ele todo decorado, se Deus quiser, gente. Ó, todo branquinho, tá vendo? E é isso, eu vou compartilhando com vocês. Comenta aqui se vocês querem acompanhar a montagem também do guarda-roupa. Tem umas marcas aqui também nesse quarto, que esse quarto era meio que o quarto da bagunça, né? E a gente esvaziou todo. Fizemos armário planejado também no outro quarto. Aí conseguimos deixar as roupas que estavam aqui, que tinha um armário aqui, pro outro quarto. E aí depois, quando montar o meu guarda-roupa aqui, a gente vai ter dois guarda-roupas, né? Um só pra mim, porque minhas coisas eu tenho uma quantidade de coisas legais, e aí não dá pra dividir guarda-roupa com a Lã. Aí ficou um planejado pra ele e um planejado pra mim. Aí aqui vai ficar só a minha roupa, e lá no outro fica só a roupa dele, sabe? E é isso, aí tem que pintar, tá vendo? Tem bastante marca de uso mesmo aqui. A gente vai pintar, deixar tudo branquinho. Vou colocar o papel pra entrar a marcenaria. Tô muito ansiosa. Eu nunca tive um home office assim, só pra mim, um quarto só pra mim.
E agora eu tô conseguindo desenvolver, né, enfim, e montar um espaço pra mim trabalhar, pra me estudar, pra eu conseguir gravar meus conteúdos também, sabe? Que era algo que eu sempre quis pra gravar, até aqui pro YouTube ou lá pro Instagram também, de serviço. E agora eu vou conseguir. Então, tem bastante coisa pra fazer. Eu acho que eu vou gravar pra vocês a gente pintando toda essa parte, aplicando papel, montando os armários, e depois eu vou ver se eu compartilho com vocês pronto como vai ficar. Gente, eu tô ansiosa pra ver esse armário pronto, porque eu projetei ele no SketchUp, mandei pro marceneiro todos os recortes e ele fez meio que dentro da medida do que eu mandei. Ele não chegou a vir aqui pegar a medida. Então, assim, tô nervosa. Espero que dê certo. Tem outras coisas ainda que talvez eu coloque ele pra fazer, mas eu ainda não sei, né, como vai ser. Não sei se vai ser necessidade de colocar um gaveteiro na mesa que eu não coloquei, porque o valor também oscila muito. Gaveta, eu já coloquei 8 gavetas no meu guarda-roupa, sabe? Aí eu deixei a mesa lisa, só a bancada mesmo de 1,30, sabe? Ó, mas é isso. Comentem aqui se vocês querem acompanhar agora a montagem do meu home office. Tô muito feliz, eu vou compartilhando com vocês como que vai ser toda essa montagem, tudo. Tá bom? Espero que esse vídeo não dê ruim, né, gente? Porque o último vídeo que eu subi aqui, eu não sei o que aconteceu, mas o YouTube não deixou eu colocar direito autoral, sabe? Então, por isso que eu precisei apagar. Mas eu já vou editar isso aqui e já vou postar pra vocês.